Pronto? Pronto. Deixa eu ver. Eu acordo 4 horas da manhã, mais ou menos 4 e meia, quando eu tô muito cansada. Eu me levanto, tomo banho, faço alongamento antes de tomar banho na cama. Tento fazer meditação quando dá, quando a coragem permite. Aí depois que passou mais a pandemia, aí a gente voltou. Mas é assim, vai sem máscara. A Berlene foi para testar o óbito junto com o doutor, para que o doutor chamou ela para responsabilizar, para pegar as coisinhas dele. E a Kate foi quando a funerária chegou para reconhecer o corpo. Cada um fez uma parte, né? Muito dolorido, mas cada um fez a sua parte. Vivemos uma caixinha de Pandora, onde a Pandora foi abriu e todos os males veio ao mundo e ela guardou esperança. Mais de 6 milhões de mortes relacionadas à Covid-19 foram oficialmente registradas no mundo desde o início da pandemia em 2020. No total, 6.585 pessoas morreram. Ficar em casa foi o primeiro desafio. Primeiro o susto, né? O medo de uma coisa que a gente não conhece, um vírus que não conhece, muito letal. E a mídia bombardeou muito de que quem tinha problemas respiratórios era o principal, né? No caso, era o mais arriscado. E como eu tenho escoliose, então eu só respiro com um pulmão e meio. Então, aí foi que começou a angústia. Não posso pegar esse vírus, não posso pegar esse vírus. Então, comecei a ficar dentro de casa. E esse ficar dentro de casa se tornou ruim, porque eu comecei a criar pânico de sair. Logo, eu que sou uma pessoa totalmente ativa, que fazia tudo sozinha, toda vez que falava que tinha que sair, às vezes até sair daqui de casa para andar no condomínio, eu passava mal. Eu passava mal mesmo, a ponto de vomitar, de ter, sabe, crise de pânico mesmo. Eu fui uma das primeiras a ser afastada de lá do setor, o antigo setor que eu tava, por causa justamente da escoliose, de tudo, de todo o perigo. No começo não tinha atividade para mim fazer de casa. Aí depois que eu saí da licença, aí tive de, mais ou menos um remanejamento, tipo, saí da minha atribuição, e fui fazer a atribuição de recepcionista. Aí fiquei fazendo as duas funções. A de recepcionista e a da arquivista, que era o assistente administrativo. Então, assim, acabou meio que acumulando, que tinha momentos que eu tinha hora para começar, mas não tinha tanta hora de parar, de tantos processos que tinha. Quais são as suas expectativas para esse momento agora de voltar, né? De estar num lugar novo e de voltar. Sim, né? Sim. Depois de tanto tempo, há muito tempo em campo. Muito, foi quase 2 anos, foi 1 ano e meio mais ou menos, quase 2 anos. Se eu não tivesse voltado já agora, ia ser 2 anos já, ano que vem, né? Em março, foi mais ou menos quando eu parei. Rapaz, assim, é um misto. Eu posso dizer para você que é um misto de emoções. Tanto eu tô feliz de poder voltar a sair de casa, poder voltar a fazer a minha rotina, poder conviver aos poucos com as pessoas, ao mesmo tempo se tá num misto de angústia, assim, não é aquela angústia, mas aquele medo, aquele receio, porque como viu hoje mais cedo, o ônibus é lotado, as pessoas não é nem querer, não tem como respeitar realmente o distanciamento social.
Muitos não usam máscara dentro de ônibus. Porque eu ficava com tanto medo de pegar Covid que quando eu peguei, eu nem acreditei que eu tava. Porque eu ficava dizendo, ah, meu Deus, do jeito que eu tenho problema de respiração, cansaço, se eu pegar o Covid, meu Deus do céu, é capaz de eu ir parar entubada. E graças a Deus não foi isso, né? Eu mal sentava na cadeira, minha gente. Quando eu ficava na cama, né, eu já sentia uma moleza e voltava pra cama de novo. Perdi muito condicionamento físico. Porque, sabe, eu fazia 6 quilômetros com a cadeira de roda, andando. Se você pudesse definir esses quase 2 anos, esse momento de transição, esse momento de dificuldade do próprio Covid, em uma palavra, qual seria? Eu dizia tristeza. Por que tristeza? Porque o tanto de pessoas que morreram sem ter a oportunidade de ter acesso à vacina. Quantas pessoas... Eu mesmo perdi um tio por parte de pai. Ele era novo, assim, tinha 60 e poucos anos. Foi-se embora de Covid. E quantas famílias não foi toda destruturada, né? Toda perderam. Mas eu volto atrás e digo que a gente pode continuar tendo esperança, porque se a gente se vacina, se a gente se cuida, essa tristeza pode passar. Aconteceu esse negócio desse vírus aí, como eu falando pra você, aí eu parei, eu perdi tudo, entendeu? Eu tinha minha banca no Santo Antônio, tinha as outras bancas. Quando eu voltei lá, de volta, que pra voltar a trabalhar, né, que já tinha passado mais, eu já tinha tomado a minha vacina, tudinho, todo vacinadinho direitinho. A mulher pegou, disseram que eu tava com um desistente na feira, entendeu? E eu perdi tudo que tinha. Aí agora que ele se foi, né? Vou tentar reconstruir tudo de novo, né? Começar tudo do zero de novo. Deixa essa moto sair. Essa moto sair. Uma hora ela vai sair. O Thiago, ele nunca gostou de estar só. Gostava de abraçar, de beijar, de fazer amigos. Então, ao longo desse tempo, 37 anos que meu filho viveu, ele conquistou muitos amigos que gostavam muito dele. Não era só a família que ele amava. Era o Thiago, se ele visse um mendigo, um sujo, um bêbado na rua, ele não fazia excepção, ele abraçava. Parece que ele estava abraçando uma pessoa muito cheirosa. Ele abraçava, ele dava a mão, ele cumprimentava, ele ficava conversando até o dia todo se a pessoa ficasse conversando com ele. O Thiago, ele se arrumava, calçava sapato, calçava meia, se arrumava, gostava de andar perfumado.
Ainda mais quando dizia vai à escola, vai a pai. Tinha a namoradinha dele lá, que ele dizia que era a namorada dele. E chegava dizendo que ele amava ela, fazendo coraçãozinho, que ele beijava muito. E eu, olha, Tiago, tá evoluindo na pai, hein? Só não quero netos, viu, Tiago? Mas a trajetória do Tiago era muito alegre na escola. E eles tinham a cada assim, como que a gente fala? Dia das mães, dia dos pais, cada vez tinha uma festinha. E o Tiago se programava para todas essas festas. Ele já esperava ansioso o mês de junho, que era o mês das festas juninas, que inclusive foi o mês que ele adoeceu, né? A senhora pegou Covid? Como é que foi? Peguei Covid, eu peguei o Covid. E foi muito, assim, eu fico triste quando as pessoas que nunca pegaram dizem que o Covid é só uma gripe. O Covid não é uma gripe, o Covid não é brincadeira. A gente sofre dores no corpo, a gente tem tosse, muita tosse constante, a gente tem febre alta, a gente soa demais, a gente tem perda de paladar, perda de olfato, perda de apetite, a gente perde muito peso. O que aconteceu comigo, fiquei dentro de um quarto durante 14 dias, pelos meus, para proteger os meus, e mesmo assim não consegui, né? Porque depois meu filho veio a falecer devido ao Covid, e eu sinto assim porque eu queria ter podido fazer mais por ele, mas o processo do Covid no corpo do Tiago aconteceu assim, ele começou com uma gripezinha discreta, né? Aí depois começou com tosse, e a minha filha já tinha dito para mim ter cuidado com o Covid nele, que é devido a ele ser síndrome de Down, a gente sempre teve muito cuidado com ele. E ele teve aquela pneumonia lá na infância, muito recente, muito avassaladora, né? Uma pneumonia quando ele era bem bebezinho, e a gente tinha muito cuidado com o pulmão dele. Aí começou a tomar as vitaminas, ela fez a lâmina e disse que ele estava com Covid. E a gente começou a tratar, a doutora prescreveu as medicações, a gente começou a tratar com as medicações. Mas eu não via melhora no Tiago. Eu via ele assim, mesmo com as medicações, ele não queria comer, ele estava ficando emagrecendo muito rápido. E todo mundo dizia, ah, o Tiago está emagrecendo. Eu disse, acho que é dessa tosse, é dessa gripe, mas ele está medicado. E ele cada vez mais definhando, e eu dando remédio, mas eu não via melhora no Tiago. Aí chegou um dia que a febre muito alta, dor de cabeça que ele estava, e a gente dava os analgésicos, mas nada de melhorar. E eu verificando a saturação dele todo o tempo, a saturação dele deu 53, e eu vi assim que não tinha condições de ficar com ele em casa. Aí eu disse, ele pedindo para ir para o hospital, eu disse, meu filho, a mamãe vai te levar para o hospital, que a mamãe não sabe mais o que fazer. Levei ele para o hospital, chegou no hospital, na policlínica, eles rapidamente atenderam ele, quando viram que a saturação dele estava 53, colocaram ele no leito, colocaram um oxigênio de 5 litros por minuto. Mesmo assim, ele ainda estava conversando com a gente, tentando acalmar a gente, porque eu estava um desespero só, né? Porque eu já sabia o caminho que isso ia dar, uma saturação de 53, com certeza meu filho ia parar na UTI. E ele foi o que aconteceu, ele foi mesmo parar na UTI. De lá transferiram ele para o hospital de referência, que é o Delfina, é um covidário. E lá eu não vi mais ele, eu só tinha notícias do Tiago pelo telefone. O telefone tocou para mim voltar no Delfina com a identidade dele. E eu fui, eu já sabia, quando eles pedem identidade é isso. E eu fui lá, mas eu fui com o coração na mão. Mas eu fui agradecendo a Deus, porque ele ia parar de sofrer. Eu tenho a certeza que foi naquela hora que eu estava lá que ele foi, que ele partiu. Ele não ficou muito tempo, porque do hospital não teve velório, porque do hospital já vai direto para o cemitério, e ele foi direto para o cemitério. Então não teve velório, ele estava muito inchado, então foi tudo muito dolorido. Meu filho não tinha tomado nenhuma dose, porque
ele ia tomar a primeira dose, ele chegou, quando chegou a primeira dose para ele, já foi tarde demais, ele já estava com a gripe. Então, se ele tivesse tomado a primeira dose, quem sabe ele não tinha passado. Ele não tomou porque quando era para eles tomarem, eles tinham que ter comorbidade, ele não tinha nenhuma comorbidade, meu filho. Então, não deu para ele. Você olha aquela foto ali e você me diz o que eu mais sinto falta do Thiago. O que eu mais sinto falta do Thiago é os carinhos, o sorriso, a sua voz no meu ouvido, toda hora falando, mãe, mãe, mãe. Eu vivo com isso, com essa dor, com essa saudade. O Thiago, quando eu entrava no portão de casa, ele era minha sombra. Era o dia todo andando atrás de mim. Quando eu chegava do trabalho, que eu vinha subindo essa ladeirinha aí da rua, ele estava sentado na frente do portão me esperando. Ele corria de braços abertos para me dar um abraço. Ele era tão pesado que ele se jogava em cima da gente. E eu dizia, meu filho, mamãe chegou do hospital, mamãe tá suja, deixa a mamãe tomar um banho, a mamãe vai lhe dar um abraço. É essa dor que eu sinto. A dor da saudade. É só o que fica, é a dor da saudade, né? Pô, meu filho escapou de vir aí. Minha mãe, diga que ninguém pode mexer com meus cabelos, só minha mãe. Mãe, a Vivi tá fazendo uma falta aqui. Rapunzel. Deixa minha tia ajeitar meu cabelo pra você ver. Só minha mãe que mexe. Fui ajeitar o cabelo dela. Eita! Rapaz, se ela falasse, ela tinha metido a mão na minha cara. Oi. Ela não assim pra mim, ficou ajeitada. Minha filha já queria chorar. Não mexa no cabelo. Mãe, ela tá ajeitada, mãe. Ela vai passar mal. Disse, mas tem que ajeitar o cabelo dela. Suzana, nunca mais ajeita o cabelo de Vivi. Fez fazer uma trança, não foi? Foi, fui fazer uma trança no cabelo dela. Ela ficou com uma raiva. Disse, não vou fazer mais nada no cabelo. Só é eu e Vivi e minha outra filha. A minha outra filha vive mais na casa dos avós porque ela estuda. Não tem como eu deixar Vivi aqui pra levar ela pro colégio, pra ir buscar. Passa a semana todinha lá e final de semana vem pra casa. Nesse período que ela ficou em casa, eu sinto que ela ficou mais estressada. E também,
estressada, porque antes, quando ela ia fazer a fisioterapia, ela era um pouquinho mais calma, mas depois que ela ficou em casa, ficou ficando meio chata. Mas nada com a paciência a mais de. Assim, a gente faz em casa, mas nunca é com as profissionais, né? E também, assim, eu costumo dizer que a pai é a segunda casa da gente. Porque quando a gente tá lá, a gente se esquece dos problemas, conversa com a mãe, conversa com a outra, cada um tem seus problemas diferentes, né? Aí quando a gente tá tudo lá, é bom demais, é uma festa. Aí depois que passou mais a pandemia, aí a gente voltou. Mas é assim, vai sem máscara, porque ela não consegue ficar. Vocês duas foram infectadas com Covid, não foi? Foi você. E como é que foi esse período pra vocês? Vixe, Maria, foi o período mais difícil da minha vida. Porque assim, minha outra filha mais velha também era Miss, na casa da tia. Não tava em casa. Só tava eu e a Vivi. Aí eu peguei o Covid, que eu não sei nem como foi que eu peguei esse Covid, porque eu mal saía de casa já por conta dela. A gente nem saía de casa. Aí eu fiquei 7 dias de cama, cuidando da Vivi. Primeiro, Vivi teve. Mas Vivi teve logo no começo da pandemia, mas a dela foi leve. Aí, quando foi esse ano, fui eu que tive. Como não tinha ninguém pra tomar de conta de Vivi, eu fiquei com a Vivi. Eu dava pra ela, dava comer, pegava ela. Tudo eu. Porque não tinha quem fizesse. Aí era eu e ela, porque eu costumo dizer, minha filha não é uma pessoa doente, porque doente é aquele que está em cima de uma cama de um hospital. Minha filha é uma benção que Deus me deu, que eu agradeço muito a Deus, eu agradeço todos os dias a Deus, de ter sido privilegiada para ser a mãe da Vivi. Carrinho de polícia que eu... Você gosta? Filme. Dos carros. Então, a perda da mãe, mãe foi para o céu, ele está elaborando isso ainda. O problema do corpo ter morrido e ela ter ido para o céu, e toda hora ele repete isso para tentar entender. É isso, não há mais do que isso. E, naturalmente, de tempo em tempo, ele fala, poxa, eu sinto falta da minha mãe. Né? Mas não num sentido lamentoso. Mas ele simplesmente diz, são 50 anos de casado, né? A gente era muito feliz. Foi totalmente inesperado, eu estava muito bem, no máximo da atividade, e de repente sumiu. Eu estou distorçado por dentro. Uma moça sentiu uma gripe meio forte. Aí nós três fizemos exame de Covid, PCR. E os três deram positivo. Né? A Maluça nem entendeu direito aquele diagnóstico. Né? Será que isso aqui é Covid? Porque o nome não era Covid, era não sei o que lá. E eu falei, não, isso é Covid. E aí, mais um dia ou dois, aconteceu assim um... Eu acho que eu falei para você, um acidente, da gente estar na cama. Eu caí da cama e ela caiu da cama. A gente não conseguiu levantar. Os músculos estavam muito fracos. Nessa altura ela já estava ruimzinha. Aí nós temos uma ambulância, né, um serviço de ambulância, levou a gente lá para o hospital. E é isso, nós fomos para
para CTI, eu fiquei, eu acho que uma semana na CTI, depois fiquei no quarto, mais um mês, ou mais 20 dias, não sei. E a Ana Lúcia nunca saiu da CTI. E na fotografia? A fotografia, ela está viva, segundo ele. Ela está sempre viva, né? Ele repete isso várias vezes. E, embora eu não me sinta muito culpado ainda, porque tem, primeiro tem a pandemia, segundo eu estava em recuperação, então ainda não está na hora, mas tem uma hora que eu vou começar a sair com ele. Eu sinto essa nova responsabilidade, a responsabilidade de estar sozinho. Tudo bem. Suco de manga com limão aqui, viu? Pode ir comer. Antes eu não ficava em casa. Antes eu ficava mais na rua do que em casa. Eu tô ficando mais em casa com a minha mãe do que na rua. É, tem uns que enchem o saco, né? Mas eu saio fora. Não fico batendo por um papo, não. Eu vou embora. Aí depois da pandemia que não foi mais papai, aí é o Wilton que me ajuda. Se eu disser, meu filho, hoje não estou com a hora de fazer nada. Ele lava louça, ele arruma casa, ele limpa chão, ele faz tudo. Tudo. Ele é o braço direito de mim. Abaixo de Deus, é meu porto seguro, é ele. É, tipo, ela não consegue passar o pano no chão, não. Ajudar a passar o pano no chão, dobrar o lençol da cama. Forrar o sofá. Botar elas pra dormir. Acho que se estiver dando nada, eu vou com elas pra ver se acalma um pouco. Porque elas são muito agitadas. A renda que tem aqui em casa é a do VPC, e mais nada. E Edmilson, quando ele tá bom, ele trabalha de pedreiro, que ele é pedreiro. Ele sabe fazer tudo. Mas ele arrumou uma tal de uma gota, uma doença que se chama gota, que tem hora que ele não aguenta nem andar. E 79. 79? 79. E sempre morou aqui, pra esse lado? Sempre morou. Aqui em Brasília? É, tipo pra esse lado da estrutural. Não, morei no Cruzeiro, morei em Samambaia, morei 22 anos na Samambaia. Morei uns 12 no Cruzeiro, aqui tô com 18 anos. O senhor gosta daqui de Brasília ou tem vontade de voltar lá? Não, até que eu tinha antes, agora não. Mas o senhor vai pra lá de vez em quando visitar parente? Ou... Tem, eu tinha pai, perdi meu pai, minha mãe. Mamãe, eu tenho três irmãos lá ainda. O filho daquele que tem uma história pra contar. Eu fico ajudando ele no ar-condicionado. Que é tirar o ar-condicionado, botar o ar-condicionado, lavar. Desmontar, lavar, né? Quem não dá conta de pegar o ar-condicionado, botar lá em cima. Descer com ele, lavar, fazer a instalação, entendeu? Ajudante pedreiro, carrega o entulho.
Meu pai sai quebrando as paredes e eu saio pegando em tudo, no carro. Mas puxada é do ar-condicionado, né? Tem ar-condicionado que... Tu vai ver um ar-condicionado de 9 mil aí, pesa quase uns dois ar-condicionados, mas o bicho é pesado. De vez em quando passa uns pessoal falando, não é pra fazer esse trabalho não, que é muito puxado. Eu falei assim, é porque eu gosto de fazer, trabalho bom, mesmo que ficar parado. Sei mais pelo número, né? Tem gente que já sabe mais pelo número. Só sei pelo número, só. Antes eu não sabia pegar um ônibus antes, aí eu perguntava. Eu parava e perguntava. A senhora ficou com mais cuidado com o Hilton? Teve uma atenção demais, com ele? Demais, demais. Muito cuidado com o Hilton, porque ele é asmático. Aí o povo disse que também é ruim, quem é asmático, né? Aí eu não deixei ele ir pra canto nenhum, nem pra Esté. A mãe da Esté ficou até meio chateada comigo, porque eu não deixava ele ir pra casa dela. Mas eu falava, não, Rosa, eu não deixo, porque o Hilton é um menino muito, assim, espontâneo. Ele fala com todo mundo, ele anda na rodoviária, todo mundo é amigo dele. Aí por esse motivo, eu não deixo. Aí ele ficou mais aqui. Foi uma amiga minha que apresentou ele pra mim. Aí a gente conversou, tudo mais. Eu falei pra ela que ele não queria namorar, né? Aí ela, não, mas ele... Aí acabou que a gente conheceu, foi bom. Aí foi indo. Se toda minha amiga falar que eu gosto dele, aí, tipo, ele que falou assim, ah, já que eu sou homem, né, eu vou lá e vou pedir ela em namoro. E isso aconteceu, foi numa festa junina. No correr assim, aligante, com caca. Eu gosto de ficar lá e aqui, porque, tipo, lá eu tenho... Eu fico mais sozinha, não tenho ninguém pra conversar. Aqui não, aqui tem a véia, tem um velho, tem os meninos. Aí eu fico aqui, de boa, conversando. Eu gosto de conversar. Tem que ajudar a véia, tem que ajudar ele daqui, tem que ajudar o velho ali também. Mas eu gosto deles. Eles é minha terceira família, que eu falo, né? É muito bom ficar aqui. Só com a Esté que eu fiquei... Até hoje tô com ela. Só com ela que eu acreditei. As outras um dia, a outra no outro dia, a outra no outro dia. Meu nome é Cláudio Cardoso, sou técnico de segurança do trabalho. Tenho uma microempresa chamada Cardoso TST, onde fazia segurança de trabalho em cooperativas de reciclagem. Estava trabalhando também como orientador socioeducativo nos CTAs da Prefeitura de São Paulo. Sou natural de Marília, resido no bairro da Vila Prudente, São Paulo. Casado com a minha esposa Margarida há 26 anos e tenho 3 filhos, Yasmin, Isis e Orfeu. No finalzinho de 2018 para 2019, eu tive descolamento de retina, onde vim descobrir que meu diabetes estava muito alto com a pressão. E nesse descobrimento da retina, eu vim a perder minha visão. E em 2019, onde foi o início do tratamento, eu fui buscar o tratamento para poder me recuperar sobre a minha retina. Fui ao tratamento no Hospital São Paulo. E finalzinho do tratamento inteiro, em 2020, onde começou totalmente a pandemia, aonde que me afetou totalmente. Aí eu tive que ficar afastado dos hospitais, porque o Hospital São Paulo não estava mais atendendo, por causa da pandemia estava muito alta e foi cancelado as consultas. Então, nisso, minhas consultas também ficou sendo canceladas. E onde que tinha as consultas sobre a retina, sobre a parte do tratamento do diabetes e sobre a cirurgia, que eu estava aguardando para fazer a cirurgia no meu olho direito. Infelizmente não pôde ser realizado. Estava dirigindo e de repente eu senti que eu perdi minha visão, ficou
muito nublado minha visão, os dois olhos. Minha esposa me guiou, ainda eu consegui chegar com o carro no estacionamento. Isso foi em outubro de 2018. De lá para cá, nunca mais peguei o carro e perdi a visão do lado esquerdo, que ficou com muito sangramento, acabou perdendo ele mesmo. E uma das etapas foi cancelada porque eles falavam que era falta de leito, porque eu tinha que fazer a cirurgia muito rápido. Era rápido no ambulatório e lá não podia ficar internado. E lá eles não tinham leito para eu poder ficar internado por causa do Covid. Né? Eu tenho, sim, eu penso esse pensamento também, que se tivesse feito minha cirurgia antes, eu poderia ter recuperado uns 30%, 40% da visão direita. Eu sei que o esquerdo já até estava perdido, muito comprometido. Mas a epidemia atrapalhou demais nisso, porque os médicos não pôde me fazer um atendimento mais completo. Né? Sou a Margarida Lourenço Cardoso, tenho 47 anos, sou casada, tenho 3 filhos, Isis, Yasmin e Orfeu. Você acha que vocês se expuseram muito a riscos aí nesse processo todo de visitar clínicas, hospitais? Muito, muito. A gente se expôs bastante, né? Então essa era a minha preocupação, porque ele já estava com essa deficiência, né? E a gente correndo todo esse risco. Então isso era o que mais me preocupava, na verdade. Acho que a gente se apegou muito a isso, a máscara, o uso de álcool, essas coisinhas, assim. Mas nada era, assim, nem garantia que você não ia se infectar, né? Mas eram alguns cuidados, que era o que tinha, na verdade. Não, não cheguei a ser infectado. Minha filha mais velha, sim. Onde, com o esposo dela, ela chegou a ser infectada. Ela ficou na casa dela e ela foi muito bem tratada pelo meu genro e pela nora dela, mas aqui em casa, graças a Deus, não chegamos a ser infectados. E medo de ser infectado, sim, porque era muito risco, né, diabetes, pressão alta, e pelo problema também das coronárias do coração. Então, toda vez que eu saía com a minha esposa, aí minha esposa era álcool o tempo todo, passa álcool, vem um álcool, passa, lava a mão com álcool, volta para casa, aquele... Chega em casa, tira o sapato, coloca na cândida. Então, uma rotina, teve que um loop de rotina, onde que a gente não era acostumado a andar totalmente de máscara. Agora, tá, vamos dizer, meio normalizando um pouco, mas ainda estamos indo num estado muito crítico e pensativo ainda muito. Mas quando eu perdi minha visão, eu tinha receio até de chegar na parte da frente, da rua da frente, e só os barulhos me davam pânico. O barulho do carro, eu achava que o carro ia me atropelar, ia pisar num buraco. E já da visão, já estava com esse pânico. E quando chegou o Covid, foi mais pânico ainda. Até chegar, eu tomar a vacina. Eu tomei a primeira dose, já tomei a segunda. No jogo da vida, aos 41 minutos, eu levei uma pancada forte, que foi perder a visão. Aos 42, fui tirado de maca para fora para ser atendido. Aos 43, eu achei que não ia voltar. Mas agora, com os 44, estou voltando novamente. Ano que vem eu vou fazer 45. Não foi o final do jogo ainda. Percebi que vai ter uma prorrogação de mais 30 minutos. Então, pela idade do ser humano, eu tenho 75 anos para fazer muita coisa.